Agredir não é maus tratos? Bater é educar. Bater, pra mim é educar, é educar. Pra mim, o que é educar pra vocês? Bater não é. Bater Pra não mim é. pra mim é. E a senhora bate com cabo de vassoura também? Eu dei umas coisadas de cabo de vassoura porque eu tava comendo carniça ali fora um dia. Bater é educar. Eu me criei apanhando até eu não morri. Eu apanhei que nem cachorro da minha mãe e do meu pai. E tô aqui viva. E a senhora, então, se criou apanhando. Sim. E cria seus filhos apanhando, batendo Mereceu, neles. apanha. É? Aquele lá não apanha não porque ele sabe que quando eu pego eu arrebento.